Hoje é sábado, é dia 14 de novembro, véspera das eleições municipais. Hoje é sábado, 14 de novembro, aquele dia que o nosso Senhor Jesus Cristinho gosta de ver os sapiens muito bem. Às vezes eu fico pensando se o pai dele, o pai do nosso Senhor Jesus Cristinho, como ele se referia que ele fez nós, os sapiens, semelhante à sua imagem. Às vezes eu fico perguntando, mas por que horas ele deixou tanta gente ruim nesse mundo, né? Tanta gente que gosta de fazer guerra, gosta de fazer maldade, gosta de falar mal da vida alheia. Eu fico pensando, por que tanta gente ruim? E sabe aqueles dias onde que a gente encontra com as borboletas amarelas no quintal? Eu fico pensando assim, e se naquele fatídico 20 de março de 2003, o senhor George Bush estava em casa e, ao invés dele ir para o Salão Oval declarar a invasão do Iraque, a dona Bush não teria falado assim: Bush, vem aqui arrumar o chuveiro que queimou do nosso quarto. Talvez se ele tivesse ido arrumar o chuveiro, ele não tivesse declarado guerra e nós não estaríamos vivendo esse renascer destas guerras religiosas pelo mundo que vem tomando o nosso tempo, tomando vidas desnecessárias. Não é? Bem, mas hoje são coisas que a gente pensa quando as borboletas amarelas nos vêm visitar, mesmo que imaginárias quando a gente está preso num apartamento em Sampa. Mas hoje é 14 de novembro daquele ano da guerra contra o Covid-19 e continuamos aqui na nossa trincheira, na nossa luta com o nosso projeto poético. Só a poesia nos salvará de tanta imbecilidade que dizem por aí. Hoje nós vamos continuar em Portugal e no território da poética romântica, que por acaso eu gosto muito, de Alexandre Herculano. Alexandre Herculano de Carvalho Araújo, que nasceu em Lisboa em 28 de março de 1810 e faleceu em Santarém em 18 de setembro de 1877. Alexandre estudou lógica, latim e retórica no Palácio das Necessidades e mais tarde na Academia da Marinha Real, onde estudou matemática e tinha intenção de seguir carreira comercial. Aos 21 anos, um jovem idealista, ele se junta ao Exército Liberal, liderado por Dom Pedro IV, que é o nosso Pedro I, que declarou a independência do Brasil, que lutou contra o seu irmão, o Dom Miguel, que havia usurpado o trono de Portugal da filha de Pedro I. Pedro I empreendeu essa batalha, ganhou, e por isso que quando você vai a Lisboa e no Largo do Rossio, aquele cara naquele cavalo, que é o Pedro IV, lembre-se que é o nosso Pedro I. Tá bem? Dito isso, voltamos ao nosso Alexandre Herculano, que tem uma grande importância, porque ele escreveu uma obra monumental sobre a história de Portugal, com a historiografia veramente científica. E com isso ele despertou o ódio da igreja, o ódio clerical e o ódio de todos os setores mais tradicionais de Portugal. Aliás, Portugal sempre tem setores muito tradicionais, mas nem sempre, e não são ruins necessariamente, como vocês estão pensando. Bom, Alexandre Herculano morreu sem filhos nenhum na sua quinta de Vale dos Lobos, em Azóia de Baixo, em Santarém, em 18 de setembro de 1877, e havia se tornado agricultor e produtor do famoso azeite Herculano. Eu vou ler para vocês um único poema, que é um poema debate essa beleza do linguajar romântico, que tem um título simples, que se chama Deus. Diz assim o poema: nas horas do silêncio, à meia-noite, eu louvarei o Eterno. Ouçam-me a terra e os mares rugidouros e os abismos do inferno. Pela amplidão dos céus, meus cantos soem, e a lua prateada
pare no giro seu, enquanto pulso esta harpa a Deus sagrada. Antes de tempo haver, quando o infinito media em eternidade, e só o vácuo as solidões enchia, de Deus a imensidade, ele existia em sua essência, envolto e fora dele o nada. No seio do Criador, a vida do homem estava ainda guardada. Ainda então do mundo os fundamentos na mente se escondiam. Do onipotente os astros fulgurantes nos céus não se volviam. Eis o tempo, o universo, o movimento. Das mãos sai do Senhor. Surge o sol, banha a terra e desabrocha sua primeira flor. Sobre o invisível eixo range o globo. O vento, o bosque, ondeia. Retumba ao longe o mar. Da vida, a força, a natureza anseia. Quem dignamente, ó Deus, há de louvar-te ou cantar teu poder? Quem dirá de teu braço as maravilhas, fonte de todo o ser no dia da criação? Quando os tesouros da neve amontoaste, quando da terra nos mais fundos vales as águas encerraste? E eu onde estava quando o Eterno os mundos com destra poderosa fez, por lei imutável se livrassem da mole poderosa? Onde existia então, no tipo imenso das gerações futuras, na mente do meu Deus, louvor a Ele na terra e nas alturas. Oh, quanto é grande o Rei das tempestades, do raio e do trovão! Quão grande, ó Deus, que manda em seco estio, da tarde a viração. Por sua providência, nunca embalde, zumbiu mínimo inseto, nem envolveu o elefante em campo estéril os olhos inquietos. Não deu ele à avezinha o grão da espiga, que ao ceifador esquece, do norte ao urso o sol da primavera que o reanima e aquece. Não deu ele à gazela amplos desertos, ao cervo a amena selva, ao flamingo os pauís, ao tigre o antro, no prado ao touro a relva? Não mandou ele ao mundo em luto e trevas, consolação e luz? Acaso em vão algum desventurado curvou-se aos pés da cruz? A quem não ouve Deus? Somente ao ímpio no dia da aflição, quando pesa sobre ele por seus crimes, do crime a punição. Homem, ente imortal que és tu perante a face do Senhor, és a junça do brejo, harpa quebrada nas mãos do trovador. Olha o vento pinheiro campeando entre as nuvens alpinas. Quem irá derribar o rei dos bosques do trono das colinas? Ninguém. Mas ai do abeto, se o seu dia extremo Deus mandou. Lá correu o aquilão, fundas raízes aos ares lhe soprou. Soberbo, sem temor, saiu na margem do caudaloso Nilo o corpo monstruoso do sol, voltando medonho crocodilo. De seus dentes em volta o susto habita. Vê-se a morte assentada, dentro em sua garganta se deserta. A boca esfogateada, qual o duro arnês de intrépido guerreiro. É seu dorso, escamoso como os últimos ais de um moribundo. Seu grito lamentoso, fumo e fogo respira quando irado. Porém, se Deus mandou, qual do norte impelida a nuvem passa, assim ele passou. Teu nome ousei cantar, perdoa, ó Anumi,
perdoa o teu cantor. Dignos de ti não são meus frouxos hinos, mas hinos de amor. Embora vias hipócritas te pintem, qual bárbaro tirano, mentem por dominar com ferro cetro o vulgo cego insano que os crê é ímpio. Recear-te é maldizer-te, ó Deus, é o trono dos déspotas da terra ir colocar nos céus. Eu, por mim, passarei entre os abrolhos dos males da existência, tranquilo e sem temor, à sombra posto da tua providência. Só a poesia nos salvará. Bom domingo, boa eleição e votem conscientemente.